também tem isso daqui. E tem isso lá. Só que o sistema estava pobre também, tinha fogo. O que tinha fogo é este aqui. Que eu tirei isto tudo, está podre, está já podre. Isto é um podre. Isto aqui. É só para este aqui remover, depois vou colocar as válvulas resultado. Aqui está